tudo bem com vocês? Hoje nós estamos indo no Pesqueiro União, que fica entre Registro e Sete Barras. Aí estamos eu, né, aqui, meu marido, o Bruno, a minha amiga Daiane e meu amigo Paulo. A gente vai passar o dia lá. E aí a gente pega uma estradinha de barro, tá, gente, pra ir até lá. E eu vou mostrando pra vocês, vou falando preços, vou dando as dicas dos passeios, tem tirolesa, a gente pode pescar, tem piscina, então eu vou mostrar tudinho pra vocês. Chegamos no Pesqueiro. Agora eu vou lá dentro. Nós vamos ver os preços, que aí eu vou passar pra vocês, tá? E aí, amiga, gostou do lugar? Muito lindo, muito gostoso, né? Vale ali, a pena. Ali, gente, é a parte do... que, pra pescar. Tem os tanques. Aqui também. É uma delícia, tá um solzão bem gostoso. Gente, eu tô com uma... um negocinho aqui, que os invejosos vão dizer que é espinha, mas não é. Meu Deus do céu, tá um bitelo do negócio aqui. É calúnia isso. Né, amiga? É, não é. Isso aqui é um piercing, né? É isso. É um piercing que eu coloquei do dia pra noite. Então, gente, os preços é R$27 por pessoa, tá? Criança até 6 anos paga, não pagam. E de 6 até 12, eu acho, né, Bruna? Não lembro. Acho que de 6 até 12 paga metade. É, tem piscina. Piscina para criança é R$10 e para adulto é R$15. É, nesses R$27 já está incluso a tirolesa, o pedalinho e você pode pescar. Eles têm uma massinha, né? Massinha de pão, sei lá o que é. E aí você paga R$2 por elas. Mas só que uma massinha, gente, acho que dá pra ficar o dia inteiro com ela, né? E você pode curtir o dia inteiro. A refeição é da meio-dia até as 3, que você pode comer à vontade, no horário que você quiser, pode ficar comendo à vontade. Ah, ele abre também, abre das 9 até as 6 da tarde, então você pode passar o dia inteiro aqui dentro, tá? Esqueci de falar é que os refrigerantes são à parte. Você tem que pagar por fora. Mas aqui é muito gostoso. Muito gostoso você passar o dia, fazer um piquenique, trazer a criançada. É uma delícia. Quero ver se eu cato um peixinho. Porque da outra vez que eu vim eu não peguei nem uma formiga. Nós trouxemos nossos amigos pra tirar umas fotos e Bruno tá lá, ó, dando uma de fotógrafo. Depois eu mostro pra vocês alguma das fotos que nós tiramos. Estão querendo aí? Estão reivindicando o quê? Comida! O que nós queremos? Comida! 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 Ai, gente, a gente movida a comida, ué. Fazer o quê? Né?
dia. Vamos fazer um piquenique? Galera, não esqueçam de se inscrever no meu canal, de curtir e dar um joinha. Tem vários vídeos do Vale do Ribeira vindo aí. Quantos minutos pra vir até aqui? Uns 40. Uns 40 minutos? É, de Pariquera, né? De onde nós saímos. Pariquera de registro, então? De registro, acho que uns 10 minutos. Uns 15 minutos. Uns 15 minutinhos. E aí, estão curtindo ser fotografados? Muito! Adoro! Que vista linda! E é hora do rango. E vamos, sabe, galera? Esse povo aqui come pra caramba, hein? É, aqui não pega sinal de celular, então vocês venham pra cá e vão ficar desligados do mundo, porque não dá pra se conectar à internet. Pra quem gosta de ficar livre disso tudo, é uma maravilha, né? Agora sim, hein? De vantagem. Como coloca esse negócio aqui? Não, meu amor. Se engatar na cabeça de alguém. Cai dentro da água. Olha o tamanho da massinha que ela coloca. É a melhor tática pra pegar o peixe. Olha o tamanho da massinha. Ela sustenta a família inteira do peixe. Enquanto o meu, ó. Tadinho. Pare de ser mesquinha. Vamos tentar a família do peixe. Eu peguei. Esse aqui é meu, velho. Eu pesquei mais um. Olha o tamanho do meu peixe, ele é gigante. Detalhe, ela tá com medo do peixe. Ai. Não. Olha o tamanho, Bruno. Não? Tira ele pra mim. Ah, o peixe tá pulando. 4-3 para as meninas. Vamos ganhar, uhul. E quem fizer 5 ganha. Vamos dar, vamos dar, vamos. Vamos. Vamos que eles estão enrolados lá na isca lá, ó. Ganhamos. Uhul. Ele não quer sair daqui. A gente tem que pescar agora lá no Pantanal. Tem um peixe gigante lá atrás, lá. E o legal era trazer vara com... Murinete. É murinete? Pra poder jogar lá no fundo, lá pra pescar os bitelos. Gente, aqui é a parte da tirolesa. Só que hoje que nós viemos, a tirolesa não vai poder funcionar. Porque eles estão arrumando um negocinho nela. Mas é aqui, ó. Aí desce pelo cabo aqui, ó. Aí desce aqui e vai pra lá. E depois tem a volta. Aí vai até ali em cima, ó. E depois desce aqui nesse cordinho aqui, ó. Para aqui. Aí nós estamos querendo vir outro dia só para vir brincar na tirolesa. E aí, se você vir só para brincar na tirolesa, é R$5. Mas se você vier comer e pagar os R$27, você tem direito à tirolesa. Você pode andar quantas vezes você quiser. No pedalinho também, você pode andar quantas vezes você quiser. Cadê a alavanca, esse daqui? Você tem tamanho de criança, mas...
tem tamanho de criança, tem que ter que boletim. Vai lá pra frente, vai pra frente, pra trás, vai pra trás, e pra trás essa alavanquinha do lado. Meu Deus! Corajosa! Galera, tô terminando aqui o vídeo no Pesqueiro União. Espero que vocês tenham gostado. O pessoal aqui do Vale do Ribeira ama a nossa região. E agora eu tô aqui pra mostrar pra vocês um pouco mais nosso Vale do Ribeira, a parte turística, o quanto nosso Vale do Ribeira é lindo. Então, espero que vocês tenham gostado. Esse foi meu primeiro vídeo mesmo, esse ano de 2017. Desculpe se a imagem não ficou muito boa, mas a gente vai aprendendo com o tempo. E eu queria mandar um abraço pro pessoal que sempre tá lá no meu canal, que são o pessoal que faz uns vídeos também, que a gente sempre tá junto, que é o Explore Games, a Lê Canofre, a Du Soledad, Maria Oliveira, MEMVLS, gente, ele me ajudou esses dias pra mim fazer essa vinheta aí no começo do vídeo, a Mari Cordeiro, a Cláudia Duque Decora e a Andréia Linda. Esse pessoal sempre tá lá no canal, então se inscrevam no canal deles. E um grande abraço pra todos vocês, viu? Tamo junto, galera! Gente, foi muito divertido, foi muito legal aqui. Eu vou fazer muitos vídeos aqui da nossa região. Espero todos vocês acompanhando os vídeos comigo, tá? Tem muita coisa vindo por aí. Um grande beijo pra vocês e até o próximo vídeo, galera. Tchau! Tchau, pessoal! E fiquem com essa vista! Tchau.